Com a nossa última palestra do nosso terceiro dia do Congresso Florestas Online. Estamos aí adiantado da hora. Hoje foi um dia muito especial. palestras ótimas. A gente vem num crescendo, né? Falando sobre budas. Depois nós falamos sobre as tecnologias para melhorar a qualidade das budas e também sobre insumos para melhorar, então, ainda mais a qualidade das budas para que elas cheguem no campo. E quando ela chega no campo, vai ser usada para quê? Para celulose, para carvão, mas ela também pode ser usada para o sistema. E LPF, Sistema Agro, Silva e Pastoril. E para falar desse tema, vou chamar aqui o um convidado especial, Ronaldo Trecente. Coloca aqui do meu lado, Guilherme. Bom dia, Ronaldo. Bom dia, Paulo. Bom dia a todos que estão nos acompanhando. Estou muito feliz também. Eu agradeço a Deus, primeiramente, a oportunidade, a você pelo convite, a generosidade, e a quem está nos acompanhando do mundo todo aí, né, Paulo? Estou muito feliz. Bastante aqui, voltando já rapidinho aqui, aqui ó o Gideon Santos está falando de Caçar do Pará, o Fábio Silvano Aterrofe de Votinho, Rio Grande do Sul, a Simônia Aparecida, Colombo do Paraná, a Diana Paragominas do Pará, tem aqui o pessoal do, da Argentina, do Peru, do Chile, da Venezuela ou oh, o mundo inteiro, e todo mundo querendo saber um pouco mais sobre a sua palestra que eu quero agradecer aos nossos patrocinadores, estão todo mundo em cima aqui. Muito obrigado aos patrocinadores por estarem proporcionando esse evento para a gente. Não vamos perder mais tempo, não, porque o Ronaldo Trescente vai falar sobre evolução e perspectivas do sistema de ILPF. Aparece a sua e o tempo é seu. É com você, Ronaldo. Muito bem, Paulo. Vamos lá. Eu, eu vou contextualizar um pouquinho. né o, Não é bem o início da ILPF ou dos sistemas aqui no Brasil, mas eu considero que aqui no Cerrado a integração lavoura-pecuária começou para valer uma difusão do trabalho com o pessoal da Votorantim. Aqui eu rendo homenagem aos engenheiros florestais Raul Melido e Luciano Lage Magalhães, que na Fazenda Bom Sucesso, em 1994, eles começaram esse trabalho e eu tive a oportunidade de acompanhar e levar a gente do Ministério da Agricultura a época, né, como apoiador do ministro Roberto Rodrigues, criando o programa de integração, de apoio à integração lavoura-pecuária, que veio culminar na política do, do programa ABC, né, e hoje, plano ABC, com linha de crédito, etc. Então, eles começaram esse trabalho, é, inicialmente, né, as áreas de cerrado, áreas. Virgens de cerrado, então solo com baixa fertilidade, alumínio, enfim, muitas raízes, eles começaram cultivando o arroz, é, por ser uma planta, como eles diziam, eu aprendi com o Luciano, amansar a terra, né, Paulo? Terra de cerrado aqui tem que ser amansada. Então, o arroz é uma cultura muito interessante, é, nesse consórcio com o eucalipto, você faz o plantio mecanizado, a colheita mecanizada, você permite uma colheita mais alta. Então, se fica alguma raiz ainda, a né, facilidade de colheita, com algum risco de veranico na época que o arroz está cacheando. Mas com, tiveram isso com sucesso, certo? E deixa depois uma palhada espetacular para fazer o plantio direto, entra com a soja. Então, o arroz vai conv, convive com a, a lavoura, né, com a lavoura de árvores. Eu acho que a integração a gente tem que trabalhar com lavoura de árvores, lavoura de culturas anuais e a lavoura de produzir capim, boi ou leite. Depois vem a soja, colhe a soja, ela tem uma, um aspecto interessante como leguminosa para enriquecer o sistema, ela aporta nitrogênio, certo? De, estabelece depois a pastagem, posteriormente vai fazer esse aproveitamento da pecuária, seja corte ou leite, até a colheita florestal. Bom, a gente viu a evolução desse sistema para áreas planas, o plantio no sentido leste-oeste para facilitar então a insolação na entrelinha, poder trabalhar com mais anos de cultivo, mas sempre preconizando que em áreas com declividade nós temos que preconizar a conservação de solo e água. então áreas com declividade o sistema tem que ser trabalhado em linhas de nível certo? E aí Minas Gerais, como assim outros locais também trabalham com, com é, as linhas mestre, você tira, tira linhas paralelas em relação à linha de nível e é perfeitamente possível né, você ter uma boa produção desse consórcio, uma harmonia entre árvore, pasto, boi e lavoura também. E às vezes trabalha com arranjos é um pouquinho mais espaçado entre fileiras ou ranks. O que a gente tem observado ao longo desses anos é que né, foram testados vários arranjos com fileira simples, fileira dupla, fileira tripla, quádrupla e até quinto ou mais. E que ao, ao longo do tempo a gente pode observar que fileiras múltiplas, no caso de duas fileiras, há um problema de tensionamento no crescimento. E essas árvores não se prestam para a serraria, vai ter problema de, de rachar. Certo? Três fileiras é possível fazer, você descarta as linhas laterais e pode utilizar essa madeira para tratamento de estacas e morões, e a linha central ela vai se prestar para a serraria, que vai agregar valor. A gente tem uma planilha aqui desenvolvida pela Embrapa e a Universidade Federal do Paraná que é muito prático. Né? Você preenche as informações, ele te dá quantas árvores vai ter por hectare e quantos por cento da área está sendo ocupada por floresta, agricultura ou pasto. Muito interessante disso é que hoje a gente entende que deve se trabalhar e começando com 300, 400, até 500 árvores para poder no final fazer um desbaste e chegar a 100, 150, 200 árvores por hectare né, para a produção de madeira serrada. Isso vai dar um rendimento bastante interessante e alguma coisa aí como 0,9 metro cúbico de madeira serrada por árvore. Então, se você tiver aí 150, 200 árvores com 0,9 metros cúbicos, vai dar um bom rendimento ao final. Da coleta florestal. O que nós observamos hoje é que os espaçamentos estão sendo ampliados, então, aquele espaçamento inicial de 9 e 10 metros entre fileiras, iniciado lá pela Votorantim, pelos amigos Raul e Luciano, hoje a gente está trabalhando com espaçamentos mais amplos e também entendemos, com análise econômica, que a fileira simples ela é a mais interessante, a mais vantajosa. Certo, e você pode ter uma boa harmonia aí, trabalhando com espaçamentos em torno de 20, 25, até um pouco mais de espaçamento entre plantas. E espaçamento, melhor dizendo, entre fileiras e o espaçamento entre plantas variando de 3, 3,5 metros. É possível iniciar com espaçamentos mais densos, programando um desbaste ao longo do desenvolvimento do projeto. Aqui um caso de uma fazenda que, aqui próximo a Brasília, né, do nosso amigo João Araújo Neto, que é engenheiro agrônomo e engenheiro florestal. Ele plantou nesse modelo da Votorantim com 10 metros, mas é possível observar na foto da esquerda superior que há um sombreamento bastante grande e isso afeta a produção de forragem. Então ele programou por volta do quinto e sexto ano um desbaste sistemático eliminando uma fileira e você, ele fez o corte dessa madeira para tratamento de mourões e estacas, né? como pode ser visto aí nas fotos. Aí tem as suas especificações de medida, tem detalhes técnicos que não dá tempo de falar aqui, mas tem que descascar no mesmo dia, tem que colocar isso em solução. Né? E fazer o tratamento caseiro, ele não está tá conseguindo atender a demanda de venda aqui na região. Certo? E, com isso, né, você tem uma penetração maior de luz nas entrelinhas e o pasto dá uma revigorada. Então, é possível aí, hoje né, fazer esse, esse sistema onde você tem ganhos bastante interessantes. E, obviamente, nessa fazenda eu levei estudantes para fazer visita durante os cursos do programa ABC e no, no projeto também Paisagens Rurais, do qual fui consultor. Aqui, quando a gente fala de integração lavoura-pecuária-floresta, né, eu considero que é uma inovação tecnológica, ela proporciona diversificação de atividades e de renda na propriedade, é uma intensificação sustentável, como diz o nosso ex-presidente da Embrapa, Maurício Lopes, e. É, também hoje a gente está observando aí uma melhoria muito significativa na resiliência dado que a gente está tendo uma intensificação de intempéries principalmente com chuvas torrenciais e veranicos então você tem uma floresta que continua crescendo e é menos afetada além Paulo né, e participantes da gente observar quando você tem né, um vento forte você tem também uma queda brusca de temperatura com geadas a gente tem visto aí no Mato Grosso do Sul, parte do sul de Minas, São Paulo, Paraná, o pasto permanece verde nas entrelinhas né, do sistema de LPF. Além disso, a gente tem observado aqui no período de julho, agosto e setembro, que é o pico da estação seca para nós, com a, a, né, a redução de ventos nas áreas de LPF, mantendo o pasto verde na seca. Tá? e também melhorando a ambiente animal, reduzindo o estresse hídrico, que nós vamos abordar daqui a pouco o que isso traz de benefício na produção e na produtividade. Obviamente que quando a gente compara esses sistemas de produção da pecuária de corte, né, partindo de uma pecuária tradicional extensiva, que provavelmente vai apresentar pastagens em processo de degradação quando a gente salta com pecuária intensiva, com uso de tecnologia, adubação de pastagem, divisão de pastos, já há um incremento significativo, quase cinco vezes. Mas quando a gente trabalha, então, com a integração lavoura-pecuária ou a integração lavoura-pecuária-floresta, o salto é muito grande. É sete vezes né, o que se obtém de rendimento na pecuária tradicional. Por que, que nós não fazemos isso amplamente? A gente vai conversar um pouco para frente. Não é fácil, é muito complexo você introduzir árvores numa área de pastagem, sendo que a gente tem uma cultura de derrubar tudo para plantar pasto. Então, é uma questão cultural, uma questão de investimento, que a gente aborda em seguida. Como caso de sucesso, eu gostaria de trazer hoje a nossa fazenda modelo né? a fazenda que é mais falada hoje no Brasil e talvez uma das mais faladas no mundo da Marise Porto Costa nossa amiga Marise que né, passou por um momento de dificuldade esteve à beira de vender a fazenda mas aí bateu a porta certa da Embrapa e viu que o insumo mais importante na produtividade e lucratividade é conhecimento. E aí assessorada bem assessorada ela passou então a implantar fez tocou esse desafio de implantar a integração lavoura pecuária Floresta, Inicialmente, integração lavoura-pecuária, e ela deu esse salto de produtividade que vocês podem observar em termos, né, comparando a integração. A, a pecuária extensiva, quando ela iniciou o processo, em 2006, e eu acompanhei e acompanho todo esse processo até hoje, né porque que ela tem hoje em termos de rendimento na pecuária, né, com conforto térmico animal e com a produção ainda da floresta que ela não fez a colheita. Ela ficou tão fã do eucalipto que ela tá, não quer mais cortar as árvores. Mas tudo bem, né? chega um momento que tem que fazer a colheita e tem que substituir. Bom, aqui a gente tem os resultados ambientais. Né? Tem um efeito poupa-terra. Um hectare de LPF está produzindo seis vezes mais do que um hectare tradicional, com um custo de produção 54% menor. Isso não é brincadeira, não especialmente numa situação que a gente estava vivendo agora do aumento dos insumos, certo? O aumento no preço do diesel. E você tem uma melhoria de qualidade no solo. Né? Olha só como melhora a matéria orgânica, você reduz compactação, melhora a infiltração. Dá para a gente ficar falando uma semana aqui, Paulo, desses benefícios, mas o tempo é escasso. Né? E você tem também na parte... Social, então na parte ambiental é muito, são muitos ganhos. Na parte social, você tem uma demanda né, significativa de capacitação de pessoal. Né? O maior patrimônio de uma fazenda não são as máquinas, não são a terra, é o capital humano. E nós precisamos investir em capital humano. Então é o tratorista que vira vaqueiro, vaqueiro que vira tratorista e ambos viram silvicultores. E isso, então. Pessoal que recebe mais capacitação vai melhorar o salário deles. Se melhora o salário, melhora a qualidade de vida também. Um outro caso que eu considero espetacular é o caso da Fazenda Boa Vereda, em Cachoeira Dourada, Goiás, do nosso amigo Abílio Pacheco, que é engenheiro florestal né, na Embrapa, lotado em Goiânia e doutor em agricultura. E ele é uma pessoa espetacular. É né? uma pessoa de uma simplicidade, de uma humildade, é, de uma pessoa aberta, que compartilha, né, que eu admiro demais. Ele está obtendo, Paulo, 20 arrobas hectariano de pecuária de corte no sistema ILPF e a produção de 45 metros cúbicos de madeira hectareano. E olha bem a foto aí, você vê que ele mantém as árvores nativas, uma sucupira, né, que tem aproximadamente mil anos de idade. Ele não derrubou nenhuma sucupira desse, desse pasto, desse piquete aí. Tem em torno de 20 árvores, ele manteve todas. Né? E aí plantando em nível, uma coisa fantástica, e uma foto tirada em agosto, você vê pasto verde. É claro que em março estaria totalmente diferente, e vai ter uma foto dele em março. Mas o importante é que ele está mudando o ambiente, preservando as árvores nativas. Isso é espetacular, eu considero isso fantástico. E aí ele, né, uma foto agora em março, você vê ele sorrindo, pasto, espetacular, né? Solta o boi aí, porque você sabe, né, Paulo? Você sabe que há uma correlação positiva entre frio na canela ou vento na canela do boi e ganho de peso diário, né? Você sabe bem disso. Você fala com um pecuarista, ele fala isso. O boi engorda, ele engorda mais quanto menos vento ele pega na canela. E aí o nosso amigo Abílio, ele tem recebido um reconhecimento internacional por isso, um nacional de prêmios aí da no Globo Rural, certo? Prêmios. Ele ganhou agora em 2021 o prêmio da Corteva como uma das dez fazendas mais sustentáveis do mundo. E ele tem desenvolvido um trabalho fantástico, levando isso para pequenos produtores de Goiás, especialmente pequenos produtores de leite na região de Quirinópolis. Eu tiro o meu chapéu para ele. Mas a gente também tem outros modelos aí no seu estado, Mato Grosso do Sul. Nós temos o sistema da Fazenda Modelo 2, em Ribas do Rio Pardo, né? lá do seu Gomes, da Iula, né? do Casul do Dirceu, Brock. Né? Iniciado esse trabalho pela Fundação MS, e eles têm hoje um sistema é, que ampliou o espaço entre renques. E deu mais possibilidade de trabalhar com a agricultura por mais tempo. Claro, quando as commodities estão com preço elevado, às vezes, por algum momento, pode ser interessante trabalhar um ou dois anos a mais com lavoura e depois você entrar com a pecuária, porque a pecuária vai se beneficiar desse resíduo de fertilizante, bem como a floresta também se beneficia. E aí, nesse sistema Proboi, eles trabalham com ranks com cinco fileiras e 100 metros de espaço entre rentes. Então dá para trabalhar com essas máquinas modernas, né? pulverizadores de 40, 50 metros de barra, plataforma de coleta aí com 46 pés, 42. Né? É, é aquela queixada que a gente fala aqui, né Paulo, que parece que vai colhendo o um mundo na lavoura. E é possível, então, adequar isso. E os animais têm conforto térmico. Está aí a, a prova de que eles estão pastando na hora do sol quente, e tem uma parte que está lá com a sua sombra né numa boa certo e aqui então também eu rendo esse tributo a Iula né, e a toda a sua equipe porque é fantástico o trabalho que, que eles desenvolvem eu acho que nós nos encontramos lá quando realizamos um dia de campo eles realizaram Paulo você estava presente eu lembro disso certo junto com o Celso Martins Celso Medeiros melhor dizendo que é um colega engenheiro florestal que eu também tem trabalhado isso aí no Mato Grosso do Sul. Exatamente. Aqui, a Maria Fernanda Guerreiro, o sítio Nelson Guerreiro, lá em Brota, São Paulo. O interessante é que ela é vizinha do cantor Daniel, aquele cantor sertanejo. Né? E, e e um vai tomar café na casa do outro. Eles vão tomar café na sombra, porque eles tomam café na sombra do eucalipto. certo E, e tem outro detalhe, viu, Paulo? Muito interessante. Você vê a foto da, do sítio aí. Tudo em volta com pastagem degradada, e eles lá com um sistema é, bem interessante lá. E eles têm ela tem plantado o milho consorciado com capim na formação de pasto. E esse milho produz um fubá diferenciado. Então os restaurantes gourmet lá da região estão brigando e disputando, sabe? É, assim brincando. É claro que eles não estão disputando a tapa, né? mas eles estão entrando e pagando um preço diferenciado porque produz é, uma, um fubá diferenciado. Então, para uma cozinha gourmet, isso tem um diferencial muito grande. Eles estão estudando agora com o apoio da Embrapa e da Unicamp para ver o que está mudando no, no milho, né? no fubá, porque tem um diferencial. E interessante, ela trabalha também com leguminosas, para enriquecer o nitrogênio e ajudar na recuperação da pastagem. Ao invés de usar nitrogênio, que tá o preço, o olho da cara, o preço, ela usa leguminosas, usa plantas para enriquecer o sistema. Tira o meu chapéu para Maria Fernanda também. Bom, aí a gente vai para alguns números e a gente pode observar que quando a gente compara sistemas de manejo na pecuária, né? A gente tem uma pecuária é, bem conduzida que tem uma capacidade de lotação de duas unidades de animais isso está o dobro da média que a gente tem na pecuária extensiva e você tem um ganho de peso quando você vai para a integração já melhora um pouquinho né para integração lavoura pecuária floresta com uma densidade menor de árvores melhora mais certo e na integração lavoura pecuária floresta com uma população de árvores por hectare um pouco maior você tem um ganho maior dado a ambiência animal. Então, nós precisamos entender que dá para conviver animais, pasto e árvores de forma muito interessante, sem maior prejuízo, sem maior. Competição sempre vai existir, mas a gente consegue minimizar essas interferências negativas. Aqui, o caso da Embrapa Cerrados, aqui no centro de tecnologia do Zebu de Leite. Onde eles têm um experimento é, que vem, sem, vem sendo conduzido há vários anos com o, o zebu de leite. E é muito interessante esses resultados. Vocês podem observar, tá? isso está publicado. E eu tenho levado muitos estudantes e produtores para visitar essa unidade da Embrapa, que eu acho fantástico, especialmente nesse período agora, viu, Paulo? Porque agora em setembro, outubro. O calor que faz aqui a secura de tirar a pica do toco. É, e você tem aí uma produção de leite aumentando em 22% animal dia. Isso não é brincadeira. Aumentar 22% a produção de leite vaca dia. Aumentar a produção de ócitos. Então, quem trabalha com genética, certo? E trabalha com inseminação artificial, transferência de embrião, tem que botar uma lupa nisso aqui. É você pensar que você vai aumentar 80% a viabilidade na transferência de embrião, o número de embriões produzido é quatro vezes maior, o tempo que o animal passa ruminando é maior, se ele rumina mais, é porque ele comeu mais, ele vai transformar isso em carne e ou leite. Tá? Então, são resultados que eu considero espetaculares, nós precisamos. Difundir, e é isso que eu tenho tentado fazer com o meu trabalho das lives, Paulo. Mais um caso aí do Mato Grosso do Sul, né, da Fazenda Santa Virgínia, que andou veiculando aí na mídia com carne carbono neutro, um exemplo fantástico lá do Zacarim, né, Zacarim pai, hoje Zacarim filho, né, o seu Zé Zacarim, hoje o Anderson está conduzindo lá, né, que também experimentaram. Essa iniciativa, e em algum momento ficaram. O que a gente faz? Para onde a gente vai? E então resolveram investir na pesquisa, na validação em fazenda, e acabaram observando que trabalhar com 27 metros entre renque e quatro fileiras por renque foi o melhor sistema para eles. No caso deles, cada caso é um caso. E aí, né como eles vêm trabalhando isso? Ah, tá, óbvio, tem um planejamento, eles são uma grande empresa, mas o que eles estão fazendo dá, dá para replicar em qualquer tamanho de propriedade. Isso aqui é me motiva muito. Quando você tem esse sistema aqui, né, o seu Zacarim falou na live que eu realizei: é um sistema 150%. Eu falei, mas que loucura, deixa eu entender isso aqui. É porque quando você tem 70% da área ocupada com pecuária, né, é igual a 100%, porque ele põe duas UA por hectare. Né, pelo benefício que tem é, né, do, da redução do vento e etc. E ele tem 30% da área ocupada com pasto, mas isso equivale a, com, com floresta, melhor dizendo. Isso equivale a 50%, porque o rendimento da floresta é muito maior. A gente sabe hoje que a árvore que compete menos ganha mais diâmetro, ela cresce muito mais rápido. E isso está rendendo o dobro da pecuária. E ele nem falou quanto a pecuária está rendendo. Eu imagino que ele está obtendo alguma coisa em torno de 20 a 30 hectare ano, e a floresta está dando o dobro disso. Então, isso, né? agora, quando a gente tem um componente florestal, a árvore inserida no sistema, nós temos que entender que essa colheita, esse retorno, vai acontecer num prazo de tempo maior. E às vezes a gente é imediatista. Bom, olhando um pouco para a questão de carbono, Paulo. É, a gente tem aí esse, esse esse mote agora que eu considero uma oportunidade ímpar por enquanto carbono para o pequeno e médio produtor eu acho que é igual pescoço de freira enterro de anão eu nunca vi né mas a gente acredita que no momento em breve isso vai chegar e vai se tornar uma realidade para o pequeno e médio produtor aonde ele vai se beneficiar desse incremento da produção e quem sabe de uma bonificação na produção de carne ou leite. Tá? E quem sabe também recebendo por serviços ambientais, porque nós estamos mitigando carbono, né, seja na pastagem, seja na árvore, no sistema aéreo e radicular. Principalmente quando a gente trabalha com a madeira dedicada à serraria. Muito bem. E a gente vê também né, que a questão de neutralização. Do metano entérico emitido pelos animais no pum e no arroto do boi, né, ele, ele é neutralizado à medida que a árvore vai crescendo, certo? À medida que a gente vai crescendo a árvore, vai aumentando essa capacidade de neutralização. Então, isso é fantástico. Nós podemos definir, né? hoje a Embrapa já tem esses números, que você define o um número de árvores por hectare que vai neutralizar toda a emissão de metano pela sua criação animal. Então, e aí a gente tem também, certo? Você compara sistemas de produção e observa que um pasto bem manejado, seja na integração lavoura-pecuária, ou seja na integração lavoura-pecuária-floresta, a emissão é reduzida e é muito parecida. O que a gente ganha quando eu insiro o componente florestal ou árvore no sistema? Eu ganho exatamente na melhoria né, da neutralização, certo? Porque à medida que eu sequestro né, carbono pela, pelas árvores, pelo sistema radicular, ou a madeira da árvore que vai ser convertida em, em madeira para serraria, ou dormente, ou construção, nós podemos observar que eu tenho um incremento aí de 23% a mais e quem sabe né Paulo em breve a gente possa vender isso como crédito de carbono eu não vou nem falar em preço de tonelada de, de carbono porque né, isso é especulação mas que vai ser uma realidade em breve eu espero que a COP26 nos ajude nisso mas nós temos um outro aspecto que eu gostaria de explorar também aqui como consultor do projeto Free que eu trabalhei até 2021, né, nós temos hoje a, a possibilidade de trabalhar na recuperação de reserva legal, certo? Mas também nós podemos ocupar as áreas de uso alternativo. Nas áreas de uso alternativo, nós podemos, podemos trabalhar com integração lavoura pecuária floresta, além de outras tecnologias consolidadas, que é o plantio direto. Certo? Aí a produção de gado, de carne, a produção de grãos, né? enfim, a área de uso alternativo, onde a gente pode fazer agricultura de forma ampla. Quando eu trabalho a área de reserva legal, aí sim nós temos a questão do Código Florestal, que eu prefiro chamar de Código Ambiental de 2012, que determina que quem tem passivo ambiental vai ter que recuperar. E felizmente, foram muito felizes em dar essa possibilidade de 50% da área de recomposição de reserva legal poder utilizar o sistema agroflorestal ou a integração lavoura-pecuária-floresta. Eu, eu rendo meu tributo ao amigo John Landers aqui, né, o nosso inglês mais brasileiro que eu conheço, que diz o seguinte, produtor no vermelho não consegue cuidar do verde. Então, nós temos que dar uma oportunidade do produtor ter renda para depois ele resolver o problema do passivo ambiental. Nós precisamos estender a mão para ele antes de descer o cacetete nele. Bom, e aqui o plano ABC. Né? As metas do plano ABC para 2030, a nossa Fabiana Vila Alves, Elvison, é, do Ministério da Agricultura, que trabalha nisso, com todas as suas equipes da Embrapa, o Giolo, e todo o grupo, nós estamos vendo hoje, né? nós temos a possibilidade, isso é compromisso assumido pelo governo, de ampliar a área de recuperação de pastais degradadas, o plantio direto. E aí, Paulo, eu acho um desafio bastante grande, né? saltar para 10 milhões de hectares com sistemas de LPF SAF. É um desafio para Florestas Online nos ajudar. Se a gente não reunir essa massa crítica de inteligência e de boa vontade, mas precisa de dinheiro também para isso, precisa de mercado tá? e precisa de muitos arranjos para a gente vencer esses desafios. É, é bastante interessante, é uma oportunidade gigante e eu penso que a gente tem que fazer do limão uma limonada. Ampliar em 4 milhões de hectares de floresta plantada. Eu acho que isso aí o Mato Grosso do Sul está provando, né? Com a inteligência, com a articulação, você abre oportunidade para as empresas e para os produtores, eles respondem rapidamente. Olha as plantas da celulose que estão sendo construídas aí, certo? É de tirar o chapéu. E aí a gente tem também, quando a gente vai lá na frente, o tratamento de resíduos animais. Se me permite, hoje eu vou ter uma live à noite né, falando de tratamento de resíduos animais, a produção de fertilizante on-farm. Você pode reduzir em 80%, 90% o custo produzindo seu fertilizante usando o resíduo animal do confinamento e outras possibilidades. E a gente vai trabalhar também com a terminação intensiva. Terminação intensiva a pasto. Eu entendo o que está dizendo aí. Integração lavoura-pecuária, integração lavoura-pecuária-floresta e principalmente integração pecuária-floresta. Nós vamos ter comida... Uh, meu avô dizia, Paulo, que o leite entra pela boca da vaca. Eu acho que também, né, para ganhar peso, também tem que tratar esses animais, dando uma oportunidade de fornecer pasto. Né? Eu falo com meus alunos aqui, eu defino integração lavoura-pecuária com uma estratégia inteligente de produzir forragem de qualidade a baixo custo na entre-safra. E se eu quiser botar o boi e o burro na sombra, é só botar uma árvore. Né, com critério, né, e hoje a gente tem é, esses critérios, essa orientação. Não adianta querer voar, Paulo, se você não tem brevê. Você pode ter o um avião, mas contrata um piloto para pilotar para você, senão você, você decola, mas você se esborracha no chão. E eu penso que fazer integração, lavoura, pecuária, floresta, depende né, principalmente de vencer essas dificuldades culturais mas passa pela assistência técnica, passa pelo crédito, passa pelos arranjos produtivos de mercado e por aí vai. Tá? Mas é uma oportunidade que a gente pode adotar, seja na pequena, média ou grande propriedade, em qualquer lugar do mundo, né? que dirá no Brasil, especialmente em solos arenosos e outros solos que têm mais dificuldade, de áreas com declividade, por exemplo. É isso, Paulo. Minha gratidão, muito obrigado. Né? Estou à disposição. Bom, enquanto você falava, aí, nós deixamos o seu contato aí na, na tela para todo mundo anotar. Muito obrigado, Ronaldo. Você parece é ótimo. E eu, você falando do Anderson, o Zacarinha, aí, eu falei com ele recentemente. Ele passou essas informações, várias informações sobre a Fazenda e fiquei impressionado. E, a, e a, a, a foto aérea, as imagens daquela Fazenda é, é de cinema, né? A, a Fazenda, eu faço vídeo para eles. Há muitos anos, fiz o vídeo institucional da Fazenda Zacarim lá, 2009, mais ou menos. Agora, eles são fantásticos. Então, eu acho que se você tiver a oportunidade de conhecer a Fazenda Modelo 2, que já foi eleita uma fazenda mais sustentável do Brasil, e a para e Mato Grosso do Sul, conhecer essas duas fazendas, olha, vale a pena a viagem. E vamos lá, o, o Walter Fernandes, doutor Luciano Magalhães, doutor Vicente Silveira, doutor Raul Melito, grandes profissionais sempre me receberam muito bem lá em Vazante. Aprendi muito. Um abraço. Manelzinho Botelho, ILPF, novo marco no agronegócio. Guariclenes Aníbal Balarotti. Ronaldo, eu tiro meu chapéu pelo seu trabalho. Não entendi a questão de rachaduras de madeira de árvores em função do espaçamento. Você pode explicar? Sim, quando você tem fileiras múltiplas, as fileiras laterais, ela tem um tensionamento no crescimento. Eu não sou engenheiro florestal, eu acho que eu vou pedir apoio para você explicar isso, né? <laughs> que eu sou pica-pau, eu, eu sou é, batateiro, não sou pica-pau, mas eu tô andando tanto com, com pica-pau já que, você sabe, né, que passarinho que anda com João de barro vira servente de pedreiro. E, e eu acho que eu já palpito. Então, tô entendendo hoje né, que quando a gente tem essa árvore, as fileiras laterais, elas abrem, elas abrem, e aí há uma, um tensionamento na fibra da madeira. E quando você vai fazer isso, passar na serraria, ela racha. E rachou, acabou, perdeu. É, como diz a minha sobrinha aqui, tio, perdeu. <laughs> Ótimo. É isso. Bom, vamos lá. Uh, Gideon Santos. LPF é a valorização ambiental e econômica para a propriedade rural. Exatamente. Ricardo Wagner. Parabéns, Ronaldo. Corroboro com tudo que você disse a respeito do abílio, Tenho o privilégio de ser amigo dele. Manelzinho Botelho. Palestras excelentes. Boa tarde. Fabiano Silva Alterrofe, parabéns a todos, palestrantes, evento de excelente qualidade. Luiz Alberto Batista de Moraes, mais um dia de apresentações com potencial riquíssimo. Parabéns a todos. É... Marco Andrade, excelente palestra, parabéns. E LPF tem futuro no Brasil. Muito. Gideon Santos, excelentes observa observações. Uma maravilha de aula. Obrigado, parabéns, Ronaldo. Lauro José Prado. Ah, Lauro José Prado, estou correndo aqui. Excelente exposição, parabéns. Marco Andrade, evento fantástico, de qualidade. Eu que agradeço a todos vocês. E eu vou fazer uma pergunta aqui para você. Nós temos hoje, você pega a, o, a, o IBGE, que fala que nós temos um, um mundo de, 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 de integração ILPF no, no Brasil. Mas aí está misturado um pouco de ILP, né? de pecuária, um pouco só de, de, de integração com o agronegócio, com soja, com milho, com várias Culturas e também tem o Silvio Pastoril que está integrado com, com os bovinos. Você acha que essa. essa esse, eu não lembro, são 32 milhões de hectares, não lembro de cabeça agora. Tá? 17 milhões. 17 milhões? Você acha que a gente vai conseguir subir mais ainda? Ou seja, o produtor rural está consciente dos benefícios da LPF? Hoje eu dou a opção falar um pouco mais sobre. Paulo, eu, eu acredito que está sendo bastante falado, né? qualquer mídia que você abre hoje. É, seja TV a gente está saindo um pouco da mídia impressa né mas você pega as revistas hoje você pega qualquer programa podcast qualquer coisa que você veja de comunicação do agro e uh, LPF, se você digitar aí você vai ver no Google quantas buscas né, você fizer ali vai aparecer um dos primeiros assuntos que aparece é, ILPF porque está muito ligado à intensificação sustentável, está muito ligado à diversificação, à resiliência, né, que é uma palavra nova, mas eu, eu considero que é redução de risco climático e de mercado. Então, eu vejo o seguinte: o desafio é muito grande. E hoje, quando a gente fala 17 milhões de hectares de LPF, como você disse, nós estamos colocando as quatro modalidades, 85%. Desses 17 milhões é integração lavoura-pecuária, certo? Aí você tem né, mais 5 ou 6%, 7%, que é integração pecuária-floresta. E depois você tem integração lavoura-pecuária-floresta. Não é simples, você aumenta a complexidade quando você trabalha com três atividades. Não esqueça, o nosso produtor é. É um produtor que trabalha mais na monocultura, ou ele é mais né, é, monoatividade. Então, nós temos uma barreira cultural muito grande. Eu, eu comentei muito rápido, mas como que nós formamos o pasto aqui no Cerrado? Nós derrubamos todas as árvores para plantar capim, entendeu? Então, você pega um pecuarista, ele acha que a árvore atrapalha o boi. Muito pelo contrário. A árvore ajuda o boi, ajuda o pasto, ajuda a lavoura. Né? Veja bem que o Abílio, o Abílio fala isso. Ele tem um vizinho lá, que é o seu José, de 90 anos, e esse vizinho fala para o doutor Abílio, o que seca a pasta é o vento. E o Abílio está monitorando isso lá com a Universidade Federal de Goiás, né? a professora. É, esqueci o nome agora que está acompanhando lá, está medindo ó, uma redução significativa da velocidade do vento, porque a árvore é um quebra-vento, Paulo. Você sabe é. disso melhor que eu. Então, quebrou o vento, reduziu o vento, seca menos o pasto. Aí o pasto fica verde na entre-safra. O boi come todo dia, a gente não pode esquecer disso. Vamos lá, então, o Gideão Santos, complementando. Lá, Ronaldo, em sua opinião, como dinamizar ainda mais o uso de LPF? Especialmente no norte do Brasil. Olha, eu não tenho dúvida que passa pelo trabalho de montagem de unidade de demonstração, que hoje a Embrapa chama de unidade de referência tecnológica. Eu fui criado dentro disso, Paulo, você sabe, né? dias de campo, a gente se encontrou muito em dias de campo, a pandemia passou um sarrafo nisso, mas a gente precisa retomar essa questão de implantar unidades demonstrativas se você quiser chamar de referência tecnológica não importa o que importa é nós temos que mostrar isso para os produtores o produtor é Santo Mello, gosta de ver para crer é, exatamente o Gilberto Alípio Cardenas Torbisco por um lado se tem a recuperação de áreas degradadas mas não seria melhor manter aquelas áreas que atualmente estão com cobertura florestal excelente trabalho parabéns Ronaldo desde Peru eu acho que a gente deve manter claro não se a gente trabalha na recuperação de áreas degradadas nessa intensificação, nós estamos mitigando a pressão para desmatar novas áreas. Isso é óbvio. Isso tem o um mecanismo RED já que paga o produtor, certo? Agora nós temos que estabelecer isso, nós temos que trabalhar na instrumentação, na implementação dessas políticas de pagamento por serviços ambientais. Esse é o desafio. Na sair do discurso e para a prática. José Mauro de Almeida, muito bom, parabéns, Ronaldo. O Lauro José Prado, realmente, LPF suporta em muito o conceito ambiental, econômico e social do ISG, também, também acho. Luiz Vilate, parabéns para todos os palestrantes, abraços e saudações de Ayolas do Paraguai. As irmãs. É, uma semedrada, inclusive. Aqui, amigo Ronaldo, lembrança de nossos trabalhos no ABC Cerrado para os materiais de transferência de tecnologia para o cenário. Além disso, nossos parabéns pelo trabalho de aliar ciência e prática. Ariclenes, alinhou o Balarote, realmente minimizar a ação dos ventos é o grande mote da integração, concordo também. E, bom, estamos adiantados da hora, o pessoal já está na hora do almoço. Bicha, passou da hora do almoço. Vamos lá, as suas considerações finais, meu amigo Ronaldo. Muito bem, né? eu gostaria de, imensamente de agradecer a você pela oportunidade, agradecer a Deus, né? acima de tudo, a agradecer aos participantes, agradecer a minha família pelo apoio né? é, nesse trabalho, agradecer sempre que eu estou batendo a porta aí, né? de pessoas, de amigos, de instituições para fazer esse meu trabalho formiguinho de difusão das lives, Paulo, eu tenho sido bem recebido. É, e eu estou tentando fazer a minha parte. Eu acredito que né, o compartilhamento de informações gera conhecimento. O conhecimento aplicado gera riqueza. E é isso que nós precisamos no nosso país gerar riqueza. É, eu acho que a gente tem que ensinar as pessoas a pescarem e não ficar dando a, o peixe. certo Então, né, agradeço. Eu acho que nós temos essa oportunidade no Brasil. E eu aprendi com o Macir Medrado, meu amigo. O Brasil é o país da floresta, mas não é da árvore. Nós precisamos conhecer mais as árvores, certo? Nós precisamos dominar mais as árvores. A gente conhece bem o eucalipto, mas e as demais? Né? Você está vendo aí gente falando de nativas, etc. É um mundo de oportunidades. Né? E o cedro australiano, e a teca, certo? E, enfim, tantas outras espécies, o um mogno africano. Né? São oportunidades agora a gente tem que tomar cuidado. É, eu brinco com os alunos aqui e eu vi o palestrante anterior falando né, da produção de mudas, etc. Olha, toma cuidado porque quando a gente mexe com árvore a gente planta mudas e as mudas não falam. Então elas não falam nada para você, mas chega na hora de você colher se você não investiu bem na muda e na condução, né, você vai ter uma decepção. Certo, a lavoura você colhe em quatro ou cinco meses. O boi tem quatro patas, você tira da área. Mas a árvore não. Planeje bem para você não ter tristeza depois. Excelente. Bom, eu não vou perder essa oportunidade de uma Silva assim Fantini. Essa pergunta muito boa. Existe linha de crédito rural específico para o sistema IRPF? Sim, você tem no Plano Safra, né, o programa ABC, que é uma linha dedicada. É, sem falsa modéstia, eu tenho orgulho de ter ajudado a criar essa linha, né, sendo componente da equipe do ex-ministro Roberto Rodrigues, onde nós criamos o ProLAPEC, ProLavoura Pecuária, que virou Produza, que virou Programa ABC. Né? Tem plano ABC, que é uma coisa ampla, certo que é um guarda-chuva que abriga uma série de iniciativas de mitigação, né, de resiliência, de, enfim. Agora você tem programa BC, está no plano Safra. Entra no site do Ministério da Agricultura e vê lá, plano agrícola e pecuário ou plano Safra. E você vai ver que tem uma taxa de juros bem mais acessível, tem carência, tem prazo. E legal, Paulo, sabe o que é do programa BC? É que o, o projeto financia assistência técnica e a elaboração do projeto por um técnico. Foi uma sugestão que a gente passou para o governo e foi aceita. Isso é diferente, sabe por quê? Porque traz responsabilidade para o técnico que vai assinar um projeto. Ele tem que elaborar um projeto. Você só consegue pegar o dinheiro se tiver um projeto técnico coerente com índices reais. Né? Não adianta botar que essa árvore vai produzir 100 metros cúbicos de madeira hectareana, que a gente sabe que não é possível. E nem colocar que você vai botar 10 unidades de animal por hectare, que também a gente sabe como é possível. Agora, se você trabalhar com índices, né, é, que a gente sabe que é possível atingir, você for conservador, você vai ter crédito para remunerar o técnico que vai elaborar o projeto, que vai dar assistência técnica. Porque, é como eu disse aqui, eu vou fazer um tributo ao Dirceu Gassin, saudoso amigo que a gente teve no plantio direto. A lucratividade é proporcional ao conhecimento aplicado por hectare, seja na lavoura, seja na pecuária, seja na floresta. Muito obrigado. É o último aqui, o Volto Fernandes. Parabéns, Ronaldo. Excelente palestra. Muito obrigado, Ronaldo, pela sua atenção. Muito obrigado pela sua palestra. E eu vou despedir do pessoal aqui vai passando a, a, as nossas palestras de amanhã. A gente começa amanhã às 8 horas da manhã com a gente. Você me dá amanhã. 30 segundos. Ou mais convidar. agora é já. Deixa eu só diminuir aqui a tela. Pronto, vai lá. Quero convidar todos para hoje à noite, às ah, é? 19 horas, a live né, no meu canal do YouTube Live LPF da Ciência Prática onde nós vamos estar tá abordando a produção de fertilizante orgânico mineral em fazenda. Certo? No 90%. Qual canal? Como, é que, é, como é que entra no canal? Ronaldo Crescente. Só isso. Só isso. No né? YouTube, beleza. No YouTube. Você vai ver produção de fertilizantes on-farm. O produtor produzindo 90% do fertilizante com um terço do custo que, se ele fosse comprar os fertilizantes minerais. Excelente. Excelente. Tá? E com o ganho de matéria orgânica, né? com o ganho de biodiversidade, de atividade biológica. Isso aí é fantástico. É um novo mundo que está surgindo para a gente. E a palestra anterior da, da pesquisadora da Embrapa me deixou muito feliz. Né? quando você vê que a gente tem micro -organismos. Paulo, é um mundo novo que está se abrindo para a gente. Exatamente. É, Eu espero e... ter contribuído com o Florestas Online para esse mundo novo, se Deus quiser. Com certeza. E a gente que é jovem, né? é. a gente gosta desses desafios aí. É isso Beleza. aí. Fica com Deus. Muito obrigado a todos. Obrigado Tô. Vamos lá, Vou então, passar os temas de amanhã. Oito horas da manhã, começamos com a Jennifer, Jennifer Zuliani. Rede de negócios e fundadora da UG Desenvolvimento Humano, com a palestra Desafios e Tendências da Gestão de Pessoas. Muito interessante para você que é empregado, que vai ser é, é, empregador, você que está procurando emprego. Excelente essa palestra. Às 8h45, Josileia Zanata, da Embrapa Flore Florestas, Mercado de carbono, atualizações e perspectivas para o setor florestal. Excelente palestra. Às nove meia, Rodrigo Ciriello, Diretor comercial da Futuro Florestal, mogro africano, mitos e verdades. Ele vai acabar com esses mitos essas mentiras todas que tem por aí. Às 10h15, Angeline Martini, docente do Departamento de Engenharia Florestal da UFV. Floresta Urbana para mitigar as mudanças climáticas. Interessantíssimo. 11 horas, Atamir Zemeric, engenheira florestal e de eventos da CIF, avaliação de risco de queda de árvores na floresta urbana. Você que mora na cidade. Sabe muito bem do que a gente está falando. E para encerrar, meu agradecimento aos nossos patrocinadores, nossos parceiros, a Bayer, a Control for a Armogen, a Americas, a Invixa Mental, a Dinagro, a Comatsu, a Sigenta e a Tamex. E obrigado a todos que participaram do nosso chat aqui ao lado. Muito obrigado por vocês estar participando. E não se esqueça, amanhã nós estamos de volta. Tchau. Bom resto de dia para vocês e amanhã nós estamos online. Diretor! Roda a nossa vinheta de encerramento. Tchau.